senhora. Eu estou procurando por abrigo. Estou aqui tem 50 anos. Não tive sorte. Fiquei viúva logo depois do casamento. Não vivi nada. Você vai ter que tirar esses cabelos. Senhora. Por favor, meu cabelo não. É o costume que se pode fazer. Adoro o seu cabelo. Adoro. Nem luxo, nem vaidade, nenhum enfeite para a viúva. Papa.